Atenção, mobilização nível 4. Local, Torre Fisk. Fisk? Participar dessa festinha? Você sabe como são os advogados dele. Temos que seguir as regras. Poxa, Yuri, esperei 8 anos por isso. Quer mesmo ajudar? Vai pra Times Square. Parece que os caras dele estão tentando impedir meus reforços de chegarem à cena. Pode deixar. Tô chegando. Parker, cadê você? Temos que executar a demonstração pelo menos uma vez antes que o conselho chegue. Sim, desculpa, sim. Cuidando de um assunto pessoal. Eu vou chegar logo, prometo. Melhor terminar isso logo e voltar pro meu trabalho real. Parece que alguém chamou a cavalaria. Prontos para a dose fresquinha de sofrimento diário? Yuri!
sabia que o Fisk não desistiria assim. Ambiente de trabalho hostil. Todos. Vamos, vamos! Eles desativaram os elevadores pelas escadas! Eu prefiro algo mais direto. Spider-Man, situação: indo para os andares de cima, torcendo para não ativarem os elevadores. Estão atacando os helicópteros. Parece que o Fisk tem homens armados em cada andar. Tá desesperado. E tá atacando com tudo que tem. Preciso encontrar ele e acabar com isso. Ainda não. Acabamos de pegar uma conversa. Estão apagando todos os dados. Precisamos de provas para prender eles de vez. Beleza, vou pra sala do servidor. Ligação da May. Melhor atender. Ah, oi, tia May. Que barulho todo é esse? Tô vendo um filme de super-herói. E aí? Só queria confirmar se o jantar de amanhã tá de pé. Com certeza. Olha só, eu preciso ir. Tá bom. Te amo. Também te amo. Essa é minha deixa. Spider-Man! Você mereceu. Acaba bem pra vocês? Você vai ter um péssimo. Sai, merda! Cuidado! Por que você não...
pouco. Vamos ao próximo. Tem que achar a sala do servidor antes que não sobem provas. Se eu entrar por aqui, vão destruir as evidências. É melhor entrar de forma sorrateira. Ainda bem que eu não sou claustrofóbico. O Fisk pode ser um criminoso sujo, mas seus dutos de ventilação são bem limpos. Rápido, o chefe quer tudo apagado. Não dá pra incluir mais rápido. Tá tão bonitinho quando eles estão distraídos. Como tá indo? Quase lá. Só mais um minuto ou dois. Certo, se precisar saber onde estamos, é da assistência técnica. Esqueci minha senha. Ele não pode chegar perto do terminal. Arruma ele! Mantenham ele longe. Aviso. Exclusão total iminente. Achava que os caras de TI do meu último emprego eram nossos. Tenho que acessar o terminal antes que tudo suma. Vamos ver se a segurança deles é boa mesmo. Ah, esqueceram de atualizar o kernel. Escondido na sala do servidor? Que covardia. Até pra você. Falou o cara desesperado pra excluir o histórico. Depois de todos esses anos, você continua uma criança ignorante. Verdade, mas faz parte do meu charme, né? Maldito. Derrubem essa porta agora! Passem por ele! Destruam tudo! Olha sua boca! Eu fiz isso! Você já fez algo que realmente importasse? Bom, teve uma vez que eu peguei um chefão do crime arrogante e gordinho antes do café. Pare de ganhar! Sem mim, a escória que mantém o seu controle ficará livre. E isso será sua culpa! Foi uma longa jornada, Fisk. Tô quase triste por ver isso acabar. É apenas o começo. Bom, se prepara pro evento principal. Yuri, uma explosão! Eu vi. O Fisk colocou armadilhas pelo lugar. Vou enviar um esquadrão antibombas. Vou garantir que ninguém fique no caminho. Vou curtir isso aqui. Acho que são todos. Tudo limpo, suba. Oi, pessoal. Acho que as bombas são parte do plano de fuga do Willy. Acho que estão presos. Vá salvar eles. Nós procuramos as bombas. Alguém! Pessoal, se afaste! Evacuem o prédio! Tem mais pessoas por ali. Vou resgatar eles. Spider-Man! Não dá pra sair! Estamos presos! Eu levanto. Quando puderem, saiam rápido. Se conseguirem andar, ajudem os vivos, tá bom? Beleza, Willy. Tô chegando. Spider-Man, é Yuri. Tá tudo bem, capitão? Poderia estar melhor. Nossos helicópteros não aguentaram. Tivemos que aterrissar o último. Se o Fisk chamar um, não dá pra impedir que ele pouse. Nem segui se ele entrar e sair voando. Por que tenho a impressão de que tudo isso já estava planejado? Porque já devia estar mesmo. Droga. Yuri, mande os paramédicos pra cá, rápido! Estamos tentando. Cuidado! Você cometeu um grande erro. Trocadura pra você.
Mais mísseis? Não tô exagerado, não acho. Dia Nacional do Míssil, ou sei lá? Vou fechar seu bico! Opa! Cara, como um esquadrão antibombas passou por isso? Calma, gente! Tem pra todo mundo! Isso vai te deixar quieto! Essa área tá limpa. O esquadrão antibombas deve estar logo à frente. Tomara que estejam bem. Vocês estão bem? Nós já íamos chamar reforços. Deixa comigo. Mostre o caminho. Vamos logo atrás. Tá indo, chefe. Então eu fiz que tinha vocês na coleira o tempo todo? Credo, agora essa imagem não sai da cabeça. Então o plano de vocês não deu certo. Que tal o plano B? Levar uma surra. Oi, Yuri. Uns caras da sua equipe estavam sob o comando do Fisk. A boa notícia é que eles eram a última linha de defesa do Willy. Tô na porta do escritório dele agora. Acaba com ele. Agora. Com prazer. Escrevendo a biografia? Não esquece do hífen entre Spider e Man. Prepare o helicóptero. Vai ser rápido. Estou surpreso que chegou até aqui. Mas sua tolice acaba agora. Ah, você sabe que eu ainda tô te vendo, né? 8 anos dessa insolência. Não é pra mim? Não precisava. Preciso de uma defesa. Tá recarregando. Tá, agora! Como isso é possível? Que foi, Willy? Você parece nervoso. Eu vou destruir você! Pode vir com tudo! Me deu abertura. Estorvo desagradável! Aguenta firme. Vai acabar logo. Aqui não é o seu lugar, garoto. Dessa vez não. É hora de acabar com isso. Você que pediu.
sempre foi. Pode vir com tudo. Você é o grande erro dessa cidade. Ah, eu ia dizer o mesmo pra você. Vocês sabem o que fazer. Pra cima! Idiotas! Vocês são treinados para lutar. Lutem! Dá respeito. Não quero desculpas. Ninguém mexe. Fica vivo. Proteja o chefe. Não, eu sou imbecis. Onde estão os reforços? Eu não sei, né? Agora finalmente vai para Riker, hein? Olha, acho que você tem mais inimigos lá do que eu. Se você acha que isso é mais do que uma mera inconveniência... Olha, boa sorte, Willy. Tô achando que você vai precisar. Idiota! Sou eu que mantenho a cidade em ordem. Um mês! Em um mês você vai sentir a minha falta. O Kingpin vai pra prisão. É o fim de uma era. Acho que eu devo comemorar. Talvez tirar umas férias.
Parker, cadê você? O conselho vai chegar logo. Precisamos fazer a verificação do equipamento.